direcionada a São Paulo no posto de Congonhas será de 45 minutos. Lembramos da proibição de fumar a bordo, que os cintos de segurança deverão estar afivelados enquanto estiverem sentados, mesmo que os avisos luminosos de atarcidos estejam apagados. Esta aeronave dispõe de 3 lavatórios, sendo 1 na parte dianteira e 2 na parte traseira. 1 na parte traseira é para uso exclusivo feminino. Para sua segurança, os lavatórios estão equipados com detectores de fumaça e a legislação proíbe a interferência no seu funcionamento. Obrigado. Ladies and gentlemen, our flight time to São Paulo will be 45 minutes. Remind you that 4 minutes will come forward and that your seatbelts must be fastened whenever.